Pessoal, agora a gente vai dar continuidade à implementação do módulo banco. Tá, essa implementação bastante simplesinha para essa aula. Tá? Basicamente, em vez da gente deixar todo o processamento ali que a gente tem que fazer para sacar, extrato, depositar e etc. dentro de uma classe main, dentro do, desculpa, da função main, tá? A gente vai quebrar isso em módulos ou funções, tá? Depois disso, tá? Isso já é o suficiente, mas depois disso eu vou mostrar uma forma um pouquinho mais bonitinha que a gente tem para resolver isso daí, tá? Então já estou com o meu projeto banco aqui aberto. Só vou dar um aumentar a fonte dele aqui. Ah, acho que já está com uma fonte razoável. E agora é o seguinte, tá? Basicamente, então, eu vou pegar trechos de código que corresponde a alguma função bem definida e vou jogar isso para uma outra função. E depois eu só vou invocar essas funções, tá? Então, de maneira bem simples, o que eu posso colocar dentro de funções, tá? Todas essas opções aqui, tá? Apesar de não ter muita coisa dentro delas, eu posso modularizar. Então, para isso, e a gente aproveita para testar os nossos conceitos de estética e etc. Tá? Eu vou criar aqui um public, criar conta. Tá? Para criar conta bancária, eu vou invocar esse método. Tá? Vou deixar em aberto aqui por enquanto o tipo de retorno dele. E todas essas opções aqui da conta bancária. Ou para criar a conta bancária, eu vou deixar aqui dentro de um módulo, tá? Perceba também que se eu vou invocar em algum momento, tá? Esse método aqui, ele tem que ser estático também, já que eu estou dentro do conceito estático aqui, que é o meu método main, eu só vou poder também, dentro do conceito estático, invocar outros métodos que são estáticos, ou fazer outro uso de variáveis que são estáticas, senão ele vai dar aquele erro de non static context, tá? Uma vez que eu tenho tudo isso daqui replicado dentro daquele método, tá? Basicamente, eu posso chamar aquele método, né? Então, seria o método aqui, cria conta. Bom, aí a gente vai ter um certo problema aqui, porque minha conta bancária ela foi declarada aqui dentro do main, tá? E se a gente pegar o alinhamento aqui, tá? Esse criar conta está fora do main e não atende ao escopo daquela conta bancária, porque uma vez a conta bancária está aqui dentro, ninguém do lado de fora vai conseguir enxergar essa conta bancária, tá? Duas opções que eu tenho, tá? Ou passar essa conta bancária aqui para o lado de fora do método main, assim qualquer método dentro da classe vai enxergar essa conta bancária, tá? Mas como a gente vai trabalhar aí com coleções de conta mais para frente, em algum momento eu vou ter que passar uma conta específica para o método sacar, depositar ou tirar extrato, eu vou manter essa conta para o lado de dentro e a única coisa que eu vou fazer é passar ela como parâmetro. Certo? Então, cria a conta. Ou nesse caso aqui, ou eu passo ela como parâmetro, ou posso fazer de outra forma também. Tá? Posso fazer conta e pegar o retorno dela. Tá? Então, não tem problema essas duas opções aí. Tá? Então, novamente, né? Ou coloco aqui para receber um retorno desse criar conta, eu criar conta e retorno, ou como é um tipo por referência, posso modificar ela ali dentro da minha conta bancária, tá? Ok, tá? Eu vou tentar essa primeira opção aqui, tá? Que depois eu vou mostrar um probleminha que a segunda pode dar, tá? Mas por enquanto eu vou com ela. E se eu vou retornar a conta bancária, eu vou retornar essa conta bancária aqui. Então aqui, ó, eu vou ter um conta new conta. Eu criei uma conta, opa. Eu criei uma conta bancária aqui dentro desse método e aí eu vou retornar essa conta que eu criei, tá? Então aqui a gente já trabalha um conceito interessante também que a gente não tinha trabalhado anteriormente, que é ter um método que retorna ao invés de um tipo primitivo ou void, tá? Que ele retorna
um objeto, tá? Então criei aqui e o tipo de retorno dessa função vai ser um objeto, tá? E aqui em cima, hora que eu invoco o método criaConta, ele vai fazer o processamento do criaConta, vai retornar um objeto e esse objeto ele vai ser atribuído aqui à minha conta, ok? Com isso eu não preciso modificar tantas outras coisas também ao longo do método, tá? Então temos o método criaConta. Eu vou criar agora um método, opção 2, é sacar. Então eu vou criar um método lá, sacar conta. Ok, então, site conta, public, static, void, sacar conta. E dentro desse sacar conta, eu esqueci de copiar. Opa. Aumentar o código bonitinho. E vou fazer a mesma coisa para os demais. Né? Então tem o sacar conta. Eu tenho o depositar. Então vai ser o depositar conta. Vou fazer uma pequena correção nesses métodos aí ainda, tá? Então vai ter aqui o public static void depositar conta. Vou ler o negócio aqui. Depois eu vou dar uma indentaçãozinha, arrumar a indentação, que ela tá parecendo meio estranha. Depositar conta, opção 4. Extrato, já que a gente está fazendo tudo em módulos, vai que o meu extrato tenha mais passos adicionais ali para frente. Tá? Então eu vou pegar gerar extrato. Public static void gerar extrato. Deixar já tudo formatado. Ctrl F. Alt Shift F, eu sempre esqueço. Apesar dele ter dado um pulinho para frente. Na verdade, esse daqui que está indentado é errado. É ele mesmo. Agora sim, tudo indentadinho, bonitinho. Painel do gerente, tá? Então eu vou criar um método lá que vai ser o exibir painel gerente. Gerente, até aqui public static void exibir painel gerente, todas as informações aqui para dentro. Sair o okay, que? Acho que não preciso fazer uma função, opção inválida também creio que não precisa fazer função, tá? É que acho que continuar, vai se cabe uma função, pega uma operação. É. Acho que dá pra fazer uma funçãozinha para deixar o nosso código mais crisp. Chamar aqui de public static boolean. Vou chamar de continua operação. Aí eu vou jogar isso daqui
Pra cá. Aí vai ser return true, return false. Se ele não quiser fazer outra operação, eu vou fazer, vou retornar true, né, que vai virar sair igual a true, senão o sair vai ser igual a false. E aqui o meu sair, igual, continua a operação. Tá? Será que o nosso menuzinho, se eu tirar o zoom aqui, o nosso main, e tirar esses espaços aqui, tá? Encurtou bastante, tá? Poucas linhas de código, bastante simples, tá? E a hora que você quer dar manutenção em alguma dessas partes, sabe? Tipo, ah, precisa alterar alguma coisa no criar conta. Você vai só no criar conta, já vai exibir o módulozinho bonitinho dele para alterar a conta, tá? Essa é uma opção. Ah, faltou arrumar algumas coisinhas aqui, que é o seguinte, ó. Aqui até então eu falei que a gente tem uma única conta, tá? Então é fácil resolver esse problema, é só colocar a conta para fora, tudo aqui da classe, e qualquer método dentro dessa classe vai enxergar essa conta bancária. Só que depois, na hora que a gente estiver trabalhando com múltiplas contas, tá? Eu vou ter que informar uma conta específica para o cara sacar, para o cara depositar. A gente vai ter método de transferência depois, para o cara tirar o extrato, tá? Então, sempre nesse método, a hora que eu for sacar, a hora que eu for depositar, eu vou ter que passar uma conta para ele fazer o saque, depósito, enfim, tá? Então, eu já vou programar, deixar programado dessa forma que sempre que a gente for sacar e etc., a gente vai passar uma conta por parâmetro para fazer o saque, tá? Nesse caso aqui, é muito simples saber qual a conta que a gente vai passar, que a gente só tem uma única conta no nosso método, tá? E uma vez que eu fiz isso, tá? Aqui no sacar, depositar, gerar extrato, que ele exige, ó, tá até exigindo uma conta, tá até apontando erro. Eu vou receber essa conta como parâmetro da função, tá? Conta, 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 conta. Tudo bem? E agora, pessoal, se eu quiser deixar esse programa mais clean ainda, tá? Mais modular, fizer mais conceitos de abstração ainda a respeito desse problema, tá? Eu posso tentar abstrair todas as operações de menu aqui como se fosse uma classe, tá? Em vez de um módulo, modularizar no sentido de função, tá? Modularizar no sentido de classe. E para isso, tá? Eu vou fazer da seguinte forma: eu vou criar uma classe aqui, chamar de operações bancárias. E todas aquelas funções que eu tenho ali dentro do banco, eu vou jogar elas para dentro do meu operações bancárias. Tá, se eu não quiser criar um objeto operações, eu posso deixar como static também, tá? Só que nesse caso não vejo necessidade. E para a gente não acostumar a fazer muito uso de conceito estático, que lembra muito programação procedural, eu vou tirar o static de todos os métodos. E aqui no meu projeto banco, que você está reclamando aqui? Ah, tá no banco, né? Além da conta, tá? Eu vou criar um objeto operações bancárias, operações igual new operações bancárias. E agora, basicamente, esses métodos de criar conta, sacar conta e etc., eles vão vir do meu objeto operações. Acho que é isso. E continua operações. Tá? Então agora a gente deixou uma classe principal aqui, ó. Vou até tirar o zoom dela novamente. Tá? Toda a nossa classe principal do banco, fazendo todas as operações bancárias, é basicamente isso daqui. Tá? E aí, se eu quero dar manutenção, como que eu estou fazendo uso das operações, ou se eu tenho
Lá no meu banco e pôs uma taxa que a cada saque eu vou cobrar tantos centavos do cliente, cada depósito tantos centavos do cliente, assim por diante. Eu vou agora mexendo nos módulos específicos referente ao menu, tá? Referente à sucessão de operações, ou como que eu vou perguntar, como que eu vou exibir essas informações para o usuário, ou perguntar as informações para o usuário, vai ter um módulo só para isso. É o funcionamento da conta, vai ter um módulo só para isso, que é a classe da conta. E o programa para disparar, o programa principal, tudo bonitinho, tá? Vai ter um módulo só para isso. Só para complementar, né? Na verdade, essa função aqui de exibir o menu dá para modularizar também, tá? Tinha até esquecido disso, ó. Então, operações bancárias. Eu vou criar aqui um public void exibe menu. Esse exibe menu, na verdade, não vai ser void, né? Eu vou vir aqui em operações bancárias, na verdade exibe opções, para ficar mais bonito. Ops. Ou melhor, seleciona opção, que eu acho que semanticamente vai ficar mais bonito. Ele vai me retornar um inteiro. Aqui o exibo, tá? E dou um return integer ponto parseInt str op. Pego o que o cara digitou lá no meu de option pane show input dialog e retorno o inteiro. E aí no meu projeto banco, tá? O int op vai ser igual a operações ponto seleciona a opção. E agora eu posso tirar esse menuzinho daqui também. Ok? Diminuir ainda um pouquinho mais o nosso banco aqui, que é a nossa classe principal do nosso problema, e modularizei mais o nosso projeto banco. Ok? Aproveitando esse vídeo, no vídeo anterior eu esqueci de apresentar um detalhe para vocês, que é a hora que eu usei a thread. Essa thread, ou thread, especificamente o método sleep da thread, tinha um parâmetro lá que eu passei em 1000, tá? E eu não expliquei que era aquele 1000, tá? Que aquele parâmetro do método sleep da thread é a quantidade de milissegundos que você quer que a thread durma. Então, se eu, naquele caso, né, que eu queria que o meu programa aparecesse por 1 segundo para depois exibir a hora atualizada depois de 1 segundo, né, eu usei o parâmetro 1000, que 1000 milissegundos corresponde a 1 segundo, tá? Tinha esquecido de falar isso no outro vídeo, e no próximo vídeo eu volto resolvendo a parte teórica da lista de exercícios e um exercício da lista, porque o outro vocês vão ter que me entregar para contar presença. Ok? Então, até mais!